Olá pessoal, tudo bem? Quem fala aqui é o Paulo Pedreiro e hoje eu quero, na verdade não vai ser nenhum vídeo falando para você fazer algo, consertar algo, resolver algo não, né? Hoje na verdade esse vídeo é o seguinte, vai ser bem rápido, prometo. É somente um recado para algumas pessoas, né? Claro que isso não me incomoda, tá? Mas esse vídeo vai ficar bem claro a respeito da minha pessoa como profissional, né? E em relação a alguns comentários que são feitos, não somente em vídeos meus, né? Mas eu pude perceber alguns canais aí que tem alguns comentários infames, né? Sobre pedrecista, né? É interessante que as pessoas do Brasil têm aí uma capacidade imensa, né? De dar apelido para as pessoas, né? Para zombarem na cara das pessoas, né? E estou ajeitando a câmera e estou meio torto. E o que que acontece? Qual que seria o recado? Vocês estão vendo que eu estou instalando aqui essas luminárias de plafons LED, né? Já instalei no banheiro, vou instalar essa mão no centro. Apesar dos trabalhos que estou fazendo aqui, né? Agora eu pergunto para você, que tem essa mania de passar pelo meu canal, dizendo que esse dia tem um rapaz lá comentando, nem sei nem o nome do indivíduo, né? Ele me disse que era engenheiro elétrico, né? E um monte de porcaria lá, né? Para começar, quem é estudado, quem é culto, quem é inteligente, não se preocupa com coisa pequena, né? Que eu me considero uma coisa pequena, aquilo que eu faço na internet, né? Não é nada extraordinário. Se eu falar, deletar meu canal, apagar meus vídeos, acabou. Acabou o canal do Paulo Pedreiro. Paulo Pedreiro continua sendo o que é, né? Simplesmente vocês não vão ver mais aquilo que eu faço na internet, né? E diz que é engenheiro, que não sei o que tem, e um monte de coisa, que estudou. Pessoal, entenda uma coisa, estudo é muito importante. Você fazer um curso de uma boa instituição de ensino, que não visa somente lucro, porque é difícil você encontrar, né? Para você ser um eletricista, você... Eu não vejo ninguém falar que pedreiro faz curso, né? Eu fiz um curso há 11 anos atrás, de assentador de placa cerâmica, né? Nem esse termo o legista usa mais. Eu tenho lá na parede, mas esse diploma nunca me deu nada. Nunca me deu emprego, nunca me colocou acima de ninguém, enfim, né? Simplesmente eu passei por alguns testes lá, fui aprovado, né? Dentre muitos, enfim, né? E eu já fui trabalhar conhecendo o que eu já fazia. Simplesmente me deu ali algumas informações a mais que hoje a internet, né? O Google aí está recheado de informação, inclusive no canal Espírito Informático. E o recado é o seguinte, para você que acredita que uma pessoa que trabalha, né, na construção civil diariamente, um pedreiro, um ajudante, ele não pode aumentar a sua capacidade, por exemplo, até no canal vídeo, senão você instala uma câmera de segurança. Né? Eu sou técnico de hardware. Cursei 2 anos numa escola aqui, que para mim não foi uma escola boa, não foi. Né? Porque o que eles faziam para mim lá, hoje eu faço melhor. Não foi. Simplesmente levou aí quase 4 mil reais meu, né? E eu estou com um bocado de livro em casa atualizado, né? E hoje a escola fechou 2 vezes, abriu, por conta de quê? Porque não tem professores capacitados, tá entendendo? Paulo, mas como é que faz então? Eu quero aprender a ser eletricista, como é que faz? Eu tenho que estudar, claro, mas estudar não é tudo. Não resume em estudo, resume em prática. Eu estou instalando essa luminária aqui, ó, né? E a conta aqui, olha esse interruptor aqui, essa tomada interruptor, tá vendo? Ele tem um retorno na própria tomada conjugada, certo? E esse quilômetro está com problema. E eu, mediante alguns testes aí com o multímetro, eu encontrei o problema. Tá? Eu tenho um interruptor, vou trocar. Inclusive aqui atrás aqui eu tenho essas caixas aqui com todos os módulos, né? Tomada e interruptor. Fiz isolante, tem aqui minhas ferramentas, tá? Estou ajeitando aqui. Resumindo a moral da história. Para você que passa pelo canal, né, zombando, que tem muitos comentários lá que eu até... Eu deixo de propósito, né? Porque aí eu pego as pessoas, eu chego junto e falo. Eu não tenho medo de mostrar a cara. Então, um profissional, ele não tem medo de pôr a cara. Né? Hoje no YouTube, hoje nós temos aí engenheiro de tudo. Engenheiro, nós temos mestres, nós temos... enfim, quando eu comecei com esse canal, eu sou um dos primeiros, eu sou o primeiro, né? Hoje tem um monte de canal hoje. Né? Hoje é um canal, hoje é canal de identidade, é um monte de coisa, é um monte de bobeira, né? Essa molecada que começou, pegou o diploma faz 2, 3 meses, e vou para a internet fazer esses vídeos sem noção, né? Que muitas vezes o cara tem medo de tomar um choque. Eu estou trabalhando aqui, ó. Estou pegando aqui no fio aqui, ó. Vendo? Eu quero ver você que fez um curso agora, se você botar a mão no fio aqui. Você tem medo. Porque é prática, meu filho. Tá?
sabe você que se você pegar um desses fios aqui, não tem retorno, então você não vai tomar choque. Agora se eu pegar nos dois, eu tomo choque. Se eu pegar naquele fio e tocar em alguma coisa, eu tomo choque. Isso é básico, você aprende no dia a dia. Quer estudar? Estude. Leve alguma informação bacana. Não passe por aqui pelos canais, pelo meu canal, dizendo que você é engenheiro, que você, se você fosse um engenheiro elétrico, coisa que fosse, né, você procuraria desenvolver alguma coisa para a sociedade. Não passar pelos canais minimizando as pessoas. Eu sou pedreiro, carrego o título de pedreiro que eu quero. Eu poderia botar o nome de mestre, isso aqui, não, eu sou pedreiro, acabou. A minha obra é do começo ao fim, a minha obra não tem que entrar isso aqui. A única coisa que entra na minha obra, muitas vezes, é só o gesseiro e o careiro, né? O restante eu faço tudo, e os caras vão planejar os móveis. Então eu não tenho medo de fazer o trabalho, eu não sou um Zé faz tudo, eu conheço o que eu faço, do básico ao acabamento, entendeu? Então o canal tem recheado com quase 1.100 vídeos aí, e alguns vídeos meus de parte elétrica, né? As pessoas passam por lá para tirar sarro, e vocês não sabem, quanto mais vocês passam para criticar, mais visualização ganha, né? E mais cascalho e fatura, seus trouxas, entendeu? Então não passa, fala, quanto mais vocês comentam, mais visualização dá, né? E aí a minha receita aumenta. Sabia que eu postei meus vídeos no canal ali, eu ensino você a ganhar dinheiro, então o tempo que você perde passando por um vídeo criticando as pessoas, vai fazer igual eu faço e muitos fazem, se você é inteligente, vai fazer coisa bacana e vai ganhar dinheiro na internet, fica perdendo tempo, gastando força, isso aqui muitas vezes, para poder ficar comentando esses comentários, como é que é a palavra, né? Infames, né? Um comentário infame que não tem fundamento nenhum. Então é o seguinte, então o recado é para você, assista esse vídeo até o final e deixe seu comentário aqui embaixo, tá certo? Eu não estou falando mal de ninguém, simplesmente é um recado para você que gosta de criticar as pessoas, não somente no meu vídeo, tá? Não passa por aí, fique você sabendo o que eu conserto de merda, tá? Vamos falar a palavra para você entender, de merda de eletricista, que dizem que é eletricista, que pega os carros, coloca aquele banner, aquela coisa maravilhosa, o cara faz aquele monte de coisa no carro, o cara não sabe trocar um capacitor no ventilador, fui na casa do cliente, lá o ventilador não funcionava, fui lá trocar o capacitor. O cara foi lá duas vezes, fuçou, desmontou o ventilador, fuçou, não tinha problema. E o eletricista, que tinha a NR10, que era um monte de coisa, não soube trocar o capacitor, não soube achar o problema. E aí? Paulo Pedreiro não tem o NR10, né? Paulo Pedreiro tem consciência e capacidade de executar um bom trabalho. Então essa é a dica para você, tá? Então, antes de julgar um livro pela capa, procure ler primeiro. Bom? Tchau, tchau!